Na manhã desta quinta-feira, estamos recebendo aqui na recepção da TV Cidade Bacabal esse casal, né? O Luciano Dias da Silva e a Francinádia Santos, né? Que estão aí solicitando uma ajuda para que nós possamos fazer uma campanha, para que eles possam arrecadar dinheiro para ele fazer uma cirurgia. Ele já fez uma cirurgia, não deu muito certo, né? E agora está precisando de outra. Luciano, explica melhor essa situação dessa ajuda que você está precisando. Eu queria pedir para as pessoas de Bacabal, né? Enfim, em geral, né? Estivesse acompanhando o programa na hora da entrevista, que pudesse me dar uma ajuda, né? Para me arrecadar valor para poder fazer meus dois procedimentos, porque eu fui a São Luís, que duas pessoas me ajudaram, né, para fazer a cirurgia, só que aí o médico não conseguiu quebrar o cálculo todo. E aí continuou, aqui o rim ainda continua bem inchado ainda, com hidronefrose, e tem que operar novamente. Esse aqui está com pedras também, e já está descendo, por até está entupindo o rim. O jato urinário já está um pouco bem fraco também, o urino, mas eu sinto que aquela pressão do xixi estava um pouco fraco. Eu queria pedir a todos, aí está aqui a imagem aqui, ó. Esse aqui é o cálculo bem grande que estava, né? O médico lá conseguiu quebrar a pedra aqui, só que os fragmentos, em vez de sair, não saiu. Aí ficaram aqui dentro do rim. E aí está ocasionando dor, está inchado ainda, porque tem que quebrar. O outro rim aqui também, essa pedrinha branca aqui, ó, esse sinalzinho branco aqui é cálculo também, aqui descendo no caminho do ureter. Essa é a primeira tomografia que eu fiz. E essa está aqui também o laudo, ó, da primeira tomografia. Mostrando aqui, ó, que é o relatório, que é verdade. Certo? Depois da primeira cirurgia, você ainda continua sentindo dor, né? Aí você vai fazer outros exames. Tem que fazer outros exames e mais dois procedimentos para poder resolver a situação. Essa aqui, essa tomografia aqui, é a nova. Depois da cirurgia que eu fiz pelo mês de maio, né? Eu fiz dia 1º de maio. E aí ela tá aqui, ó. Está bem que o informativo aqui da tomografia, mostrando os cálculos aí, o tamanho dos cálculos que existe no rim, tá? E é isso aí, eu queria pedir para as pessoas me ajudar, as pessoas que estiver vendo aqui minha entrevista aqui com vocês, né, que pudesse me dar essa ajuda, que eu não tenho condição, eu já fiz o que pude, fiz rifa, estou tentando vender bingo, mas é muito dinheiro. E provavelmente vai sair esse valor que o doutor pediu, que é R$16.000. Na época, né, a gente achou que ia ser os dois rins, mas o doutor lá em São Luís operou só um rim, mas a cirurgia não foi de bom sucesso, não. E aí eu continuo com o problema e tenho que fazer essa cirurgia. Eu queria que vocês que estão assistindo que possam me ajudar. Eu agradeço de coração. Com fé em Deus, eu vou conseguir fazer essa cirurgia. Vou voltar aqui e vou agradecer aqui a TV aqui, que está dando força aqui. Os repórteres, a recepcionista ali, o Israel Braga. Enfim, e conto com a ajuda de todos. Qualquer valor, né, que possa ajudar, que a população bacabalense possa ajudar, é bem recebido aqui para essa cirurgia. R$16.000 que você está precisando para realizar esses procedimentos, né? Isso, sim. Verdade, qualquer valor que as pessoas puderem ajudar, é bem-vindo, agradeço de coração, entendeu? É isso aí. Quais os meios aí que a pessoa possa estar entrando em contato para poder estar te ajudando, para estar chegando até você essa ajuda? Rapaz, eu uso o Pix e tem o meu endereço também, as pessoas que quiserem ir na minha casa, quiserem ir lá. Eu moro no Parque Rui Barbosa, na rua São Francisco. 10A. E o meu Pix é o 99DDD 985 540667. É o meu Pix, o número do meu Pix. A chave Pix, esse número aí que você tá dando, né? O nome lá está o meu nome, Luciano Dias da Silva, tá? Então, gente, você que tá acompanhando aí, esse é o Luciano que tá precisando fazer a cirurgia.
E o valor é 16 mil, né? É, desses procedimentos que ele precisa, uma pedra no rins. Ele se incomoda muito com essas dores que vêm afetando ele dia a dia. E é uma situação meio complicada para a pessoa, arrecadar esses 16 mil reais. É muito difícil, portanto, ele conta com a sua ajuda. Você que possa ajudar com um real, dois reais, três reais, até cem reais. Você pode estar mandando esse valor aí através do Pix dele, que vai aparecer na sua tela aí, ou então se deslocar até a residência do Luciano. Ou se preferir, você também possa estar vindo aqui na TV Cidade, entregando que a gente possa repassar esse valor para o Luciano que for recebido aqui. Então é um valor de 16 mil que ele está precisando, então você que agora bate no seu coração de ajudar, então faça esse Pix, ajuda o Luciano para que ele possa fazer esses procedimentos de cirurgia. É aqui mesmo na cidade de Bacabal que você vai fazer, Luciano? Eu gostaria de fazer aqui mesmo em Bacabal. E outra coisa que eu queria deixar também, eu estou sem trabalhar também, né? Estou sem trabalhar. Na verdade, eu estava com 3 meses de carteira assinada aqui na cidade. E aí, devido ao diagnóstico que eu descobri, né? Que os cálculos estavam danificando o meu rim. E aí, eu estou sem trabalhar. Da empresa, a empresa só é obrigado a pagar só os 15 dias, que nem todo funcionário sabe, né? E aí dei entrada no INSS e está embolado até hoje. Desse INSS eu nunca recebi nada, eu vivo de bico, a minha família me dá uma força aí e tal. E aí assim, disse aí que eu estou me virando, porque outra coisa... Não... Você trabalhava de quilos? Eu trabalhava na B. Gonçalves, que se chama Granja Paulista. Eu trabalho lá, minha carteira está assinada, estou sem poder trabalhar, porque... Enquanto eu não fizer esse procedimento, eu não posso voltar para o serviço. É um problema, né? E eu tenho que ficar 100% na saúde para poder voltar para o serviço. E está bem ruim para mim. Eu peço para vocês mesmo, porque muitas pessoas veem eu passando por aí e acham que está tudo bem, mas não está tudo bem, não. Para mim, a tristeza fica dentro da gente. Eu não vou me desesperar, não vou pegar uma arma e sair assaltando o povo aí para arrecadar dinheiro, não. Eu tenho que ter paciência, tenho que confiar no nosso grande Deus, né? Que Deus que resolve tudo pra gente, né? E é isso aí, eu conto com a ajuda de todo mundo que puder me ajudar, né? Eu sou um pai de família, sou um trabalhador. E estou vindo aqui de boa vontade aqui, pedindo para as pessoas, né? Não estou com vergonha nem nada, né? Porque tem muita gente que fica com preconceito de vir, né? Tem vergonha. Não, eu estou aqui, dando aqui minha cara, que é ao vivo aqui para todo mundo ver. Pedindo porque a necessidade bate na minha porta. E bate na porta de qualquer pessoa. Nunca pensei na minha vida que ia bater, né? Ele chegou na minha porta. Pode chegar na porta de qualquer pessoa que estiver nesse momento. E não está sendo fácil para mim. Isso aí. É um problema de saúde também. Você acompanha ele aí, né? O sofrimento dele do dia a dia, sentindo dores por causa disso. É verdade, porque a convivência que a gente já vive 10 anos, né? Durante isso tudo, agora ele começou a sentir isso tudo. Ele sente muito problema, ele caso dos cálculos renais. Tinha dia que ele não dormia. Vomitava demais, de vir tudo isso, né? A gente quer esclarecidamente a pedir à população de Bacabal que ajude a gente conseguir o dinheiro, ele poder fazer a cirurgia dele aqui mesmo em Bacabal. Então, o dia a dia dele é meio corrido, assim, para tentar conseguir arrecadar esses 16 mil, né? É verdade, porque a gente fez uma rifa, o pouco que a gente conseguiu, a gente guardou, né? E agora eu e minha irmã, nós estamos fazendo um bingo. Né, para a gente conseguir ver se a gente consegue mais dinheiro para poder colocar no enfim, dele, da cirurgia dele, entendeu? Aí a gente quer para a população de Bacabal ajudar a gente, ver se a gente consegue esse dinheiro. Fazer um apelo como esse assim não é vergonha, né? Trata-se de um assunto de saúde que todos precisam ter uma saúde melhor. É verdade, porque tem muita gente que fica com vergonha de ir na televisão pedir, a gente não. A gente deu cara a tapa, porque a gente está precisando. Né? Lá em casa, a única coisa que ele faz é só bico. No momento que está indo trabalhar só eu, o dinheiro que a gente ganha está tudo só para dentro de casa. E o dinheiro que a gente consegue de bingo, rifa, é para ele, devido à saúde dele. Eu melhor se ele tivesse bem, para ele poder trabalhar, mas no momento ele não está. Entendeu? Aí a gente queria para a população ajudar a gente. Entendeu? Aí eu agradeço todas as pessoas que puderam ajudar. Luciano, agora você nessa situação, você está conseguindo trabalhar de alguma coisa?
Só o bico, com o bicozinho leve que aparece, eu estou fazendo assim para tentar, pagando energia, pagando alguma coisa mais urgente, né? Estou devendo cartões de crédito. Todo dia eu recebo ligação, eu fico assim com a cabeça quente, né? Porque eu sempre controlei minhas contas, sempre consegui pagar minhas coisinhas, mas devido a essa situação, sem poder trabalhar, aí fica difícil, difícil para mim, né? E aí eu estou nessa situação. E só vivo mesmo, só de bico mesmo. Alguma coisinha que aparece, eu vou fazendo ali, e é o que está mantendo. Vou comprar uma mistura, alguma coisa de casa, essas coisas. Só. Mas outra renda assim eu não tenho.